Fala, gente, tudo bem? Hoje nós vamos fazer um passeio turístico, espero que vocês gostem. Nós vamos conhecer a Lagoa Azul aqui do Rio Grande do Sul, né? É um lugar lindíssimo, é um paraíso. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixe seu like, inscreve no canal e vamos lá conhecer então essa magnífica obra de arte de Deus. Só, gente, então ó, a gente vai pegar a RS-407, que é a saída aqui então de Shangri-La. É a mesma saída aqui de Capão da Canoa também, tá? E a gente vai chegar na Estrada do Mar ali na rótula. Eu não vou gravar a rota aqui, é errado, né? Várias vezes tem polícia ali. A gente vai pegar em direção à esquerda então, tá? Em direção ao Osório, pela Estrada do Mar, tá bom? Ali, ó, aquele pórtico ali, ó. É, ali na frente, é bem-vindo a Shangri-La quando você entra, né? Então a gente vai pegar aquele mesmo pórtico ali, a rótula, na verdade, à esquerda. Para você não se perder, eu vou gravar todo o trajeto também, tá bom? Então vamos lá, cola aí com a gente e vamos conhecer mais um ponto turístico do nosso litoral do Rio Grande do Sul. Olha só, gente, ó, Estrada do Mar. Aqui tem uma continuação, tá? Aqui à esquerda vai para Tramandaí, Imbé. A gente vai continuar na pista, na Estrada do Mar, em direção a Osório, tá bom? E lá em Osório a gente tem mais um trecho lá que é bem importante. Eu vou gravar para vocês não se perderem, tá bom? Pessoal, gente, Estrada do Mar, a gente acabou de parar num posto aqui, tá? Quilômetro 1, que a gente fala que são dois postos de gasolina. Ipiranga, um na frente do outro. A continuação da Estrada do Mar à direita ali, ó, antes do viaduto, leva a Freeway, tá bom? A gente vai continuar reto, vai subir o viaduto aí, só ir reto 100 km na Estrada do Mar. Lá na frente ela vai virar BR-101 o nome dela. Vamos lá? Vambora então? Então, gente, ó, à direita aqui, ó, vai para Freeway, Porto Alegre, tá bom? A gente vai subir o viaduto em direção ao Parque Eólico de Osório, os Cataventos ali. Olha só, gente, uma parada obrigatória aqui, ó, é o Parque Eólico aqui de Osório. Deixa eu mostrar aqui os ventiladores. Dá uma olhada aqui, bem ligeirinho. Aqui também, ali lá pra frente tem outra parada de parque eólico, vale a pena conhecer também, tá? Vamos seguir o nosso rumo. Gente, olha a velocidade que tá girando aquele catavento ali, cara. Aqui em Osório, aqui é a cidade de Osório, tá? É conhecido como a cidade dos ventos, porque aqui sempre tem vento, gente. É loucura, sempre tem vento. Aí em Capão, em Shangri-La, vocês acham que tem vento? Aqui tem muito mais vento. Olha a velocidade que tá aquilo ali, meu cara. Eu vou tentar dar um zoom aqui. Olha só. Presta devagar, né? Mas tá muito rápido aqui. Olha só. A gente vai passar debaixo de uma aqui. Bem pertinho, eu quero te mostrar. Olha só. Olha só, gente, ó. Vou passar aqui bem devagarinho para vocês terem uma noção. Olha o tamanho e a velocidade aqui
Não sei se na sua cidade tem parque eólico, mas aqui no Rio Grande do Sul isso é novidade. Aqui já tem acho que uns 10 anos, mas agora tem Xangri-Lá também. Olha que legal. E essa aqui então, gente, ó, agora ela virou, é a mesma continuação da Estrada do Mar, só que agora ela virou a 101, BR-101. Vamos continuar nela até o nosso destino, que é praticamente na BR-101 que a gente sai e chega na Lagoa Azul. Ó, gente, parei o carro aqui numa tenda, ó. É, o nome é Do Sítio. Degustações, produtos na beira da 101, ó, que vai em direção ao nosso destino. Mas eu parei aqui só para te mostrar. Olha só que interessante aqui, gente. Melancia amarela, você já viu? Olha só que bacana. Bacana, né? Ah, vamos ver se a moça ali. Quanto é que é mesmo o preço da? R$30 a grande, ó. Gente, isso aqui, ó, só pra ter uma ideia, olha minha mão, é gigante. 30 a grande. Essa é a dona Gisele, né? Gisele. E 20. Tem alguma dessas amarela aberta só pra mostrar pro pessoal? Não tem nenhuma? Tá. Não, tranquilo, eu vou levar uma então da grande. Então. Tá bom? Aí, gente, fica a dica, ó, isso aqui é raro. É difícil achar, hein? Essa melancia lá na capital vende a R$50. Então tá, vamos lá. Olha só, gente, um sinal que você tá no caminho, você vai passar por um lugar que parece um túnel verde. Olha que lindo, olha só que legal. Bacana, né? Todo fechadinho assim. RS-101. Aqui do lado tem uma placa, ó, Distrito de Passinhos. Você não passa em Passinhos. Não dá nenhum passo em Passinhos. Você continua reto aqui, ó. Olha só, gente, agora a gente chegou aqui na rótula Otávio de Oliveira Nunes, tá? Essa aqui, à minha direita, é a RS que sai lá em Viamão, é a RS-040. A gente vai cruzar ela aqui, ó, em direção ao sul, tá bom? Em direção, então, a Rio Grande lá, pra gente continuar o nosso tour. Essa cidade aqui, gente, é Capivari do Sul, tá bom? A gente vai cruzar aqui, então, e continuar a nossa rota. Pra lá, vai pra Porto Alegre, sai lá em Viamão, tá bom? Então a gente continua e mais um pouquinho já estamos chegando aí. Olha só, gente, ó, se vocês passarem Capivari, vocês vão passar Palmares do Sul. Esqueci de gravar ali a passagem pela entrada da cidade. Aí vocês estão vindo, ó, tem uns coqueiros meio diferente, assim, a paisagem aqui, ó. Vocês estão no caminho certo, tá? Mais pra frente aí, mais uma meia hora, 40 minutos, a gente já vai estar chegando no nosso destino. Olha que legal esse coqueiro, bem diferente, ó. Então, gente, eu acabei passando aqui, tava um pouco rápido. À sua direita vai ter uma placa Praia do Bacupari, tá? Aí a gente aguarda aqui à direita e a gente acessa aqui, ó. Pra você, então, até vou abrir aqui, pra você ficar gravado aonde você vai ter que entrar. É aqui, ó, tem uns silos de arroz ali atrás. E tem esse detalhe ali, ó, uma rede de pescador na entrada aqui, ó. A gente vai entrar aqui, então. Aqui a gente entra em direção ao mar, tá bom? Ali, ó, Camping Lisboa na entrada aqui, ó. Vamos entrar aqui. Ó, ó, gente, aqui tem, ó, Lagoa do Bacupari, tá? Lagoa do Bacupari é o nome tradicional da Lagoa Azul que eles falam aqui, né? Então, vamos entrar. A gente vai andar aqui mais ou menos 1 quilômetro, 1,5 quilômetro de estrada de chão batido, tá bom? Ó, gente, aqui entrou um pedaço da estrada aqui de, no caso de calçamento, né? Mas esse pedaço aqui não é muito bom. Você tem um carro rebaixado, que é um pouco mais baixo que o normal, que nem o meu, tem que ir bem devagarinho. Uma dica aí. Estamos chegando.
só, gente, tem bastante aqui, é camping, bastante mesmo, camping Lago Azul, camping do Tio Chico, que mais, tem muito camping, só que é um bairro, na verdade é uma praia que tá começando agora, né? Ó, camping do Bacupari, mais um aqui, né? É difícil escolher qual que é o melhor aqui, tá, gente? Eu vou tentar te mostrar um que é bem fundo pra lagoa mesmo. A gente entra aqui, ó, é o camping do Tio Chico, a gente entra à esquerda aqui. Indo reto lá, ó, a gente chega na lagoa, tá? Na Lagoa Azul, mas a gente vai entrar primeiro no camping pra te mostrar o que tem ali pra te oferecer. Olha só, gente, chegamos aqui, então, o camping do Chico. Pra mim, eu acho que é o melhor. Se vocês conhecem aqui, pode me passar a dica. Agora a gente vai ver aqui, ó, vamos ver como é que funciona aqui. Vamos lá. Silêncio, né? Tudo bom, moça? Tudo bem? Como é que funciona aqui pra gente ficar... Passar o dia? É, no caso, a gente... Agora o resto da tarde? É, a gente vai, tipo, embora amanhã. Ah, vai acampar, então. É. R$ 30 por pessoa, 24 por pessoas. Horas. Aí o senhor estaciona aqui. Mesmo, passa ali pra fazer a ficha fria. Ah, tá. E tem lugar... A gente não trouxe barraca. Tem lugar, assim, pousado, não? Só... Entendi. Entendi. Aí acho que pousada, talvez o senhor consiga se continuar na rua, na estrada de paralelepípedo, mais lá pra frente. Na outra lá, mais pra frente lá. Não. Entendi. A gente tentou todos os lugares. Beleza. A gente tá gravando pro canal e tem como mostrar a beira da lagoa lá certinho ou não? Por aqui? É, no caso, só a gente parar o carro, só ir lá mostrar. O senhor quer deixar estacionado aqui? Sim. Ou se o senhor quiser descer mais um pouquinho, pode descer. A gente já vem então, só pra mostrar aqui, eu já peguei o valor. Pode. Eu vi que vocês. Pelo lado esquerdo. Esquerdo. Eu vi que vocês têm a página no Face também, né? Vocês fazem reserva por ali também, né? Também. E o que o pessoal tem. Daí, e o que o pessoal tem que trazer pra. Pra... A barraca, né? A barraca. Tem chuveiro aí, né? Chuveiro tem, os banhos quentes aqui, ó. E elas, do outro lado é eles. Entendi. Sanitários, aí tem uma churrasqueira disponibilizada pra... na compra do carvão conosco. A nossa churrasqueira. Legal. Portátil. Sim. Portáteis, e daí a gente leva até vocês. E tem restaurante aqui dentro também. Uma pergunta muito importante, acho que você não vai perguntar. Tem internet? Temos. Tem internet, tem. Que legal. E tem luz de noite embaixo tem. Ali também? Tem luz. Que legal. Cada postezinho desses azuis tem tomadinha de luz, aí tu traz a extensão no caso. E é vocês que delimitam aonde vai ser a barraca ou o pessoal escolhe porta de chegada? Depende, quando tá, que nem essas datas, Natal, Ano Novo, Carnaval, que vem muita gente, às vezes não tem espaço, aí os guris da organização vão ali ajeitar, né? E daí já passa uma fita amarela na volta, que ali é teu espaço. Ah, caso, entendi. Caso, que nem hoje tá tranquilo, daí tu entra ali, ah, vou ficar aqui, gostei desse lugar, acampa ali. Não, bacana então, obrigado, a gente vai mostrar pro pessoal então ali, tá? Tá bom. Obrigadão, valeu. Olha só, gente, a gente vai dar uma explorada aqui. Não é esse aqui que a gente vai ficar. A gente tinha visto na internet que era bem estruturado isso aqui, mas não tem pousada, né? Então a gente vai só lá mostrar pra vocês como é que é. Olha só, tem até uma lancheria aqui, cara. Nossa, tem boia. Ah, tem bastante coisa, né, Alice? Deixa eu ver se que a gente vê aqui. Não tinha tanta coisa, né? Olha que legal aqui, ó. Abaixo das árvores. Abre a janela, Alice, pra mostrar pro pessoal. Olha que legal. Aí você bota sua barraca aí, né? E acampa aqui. Tem banheiro, tem... Tem internet, tu viu só, gente? Ó, aqui tem uma outra estrada que não faz parte do camp aqui do lado, ó. Acho que é isso, né? Vamos chegar na beira da lagoa ali pra mostrar pra vocês. É bem pra quem gosta de natureza, assim. Parte mais silvestre, quem curte água doce, quem tem criança pequena, então... É uma maravilha, porque a lagoa, ela não tem onda, né, gente? Então, a criança, ela pode... ficar à vontade, né? Mas sempre é bom ter observação dos pais. Olha que lindo isso aqui, gente. Lindo, né? Ó, aqui é o lugar para vocês acamparem, ó. A moça falou na entrada ali, mas eu vou colocar o site deles aqui embaixo na descrição e vou colocar também os valores. É R$ 30 por pessoa para acampar, né? 24 horas, né? Chegar na beira da lagoa aqui pra mostrar pra vocês então. Olha só, gente, deixamos, a gente deixou o carro ali, agora a gente vai caminhar um pouquinho aqui.
na beira da lagoa. Ó, tem até cachorro aí. Essa é a nossa galera. Alice, dá oi, Alice, pra galera. Aí, Gui, Will. Vamos lá, então. Olha que legal, gente, ó. Vamos lá, vamos chegar, ver qual que é dessa lagoa azul. Vamos te apresentar ela. Olha só, gente, tô bem na entrada aqui da lagoa, ó. Tem estacionamento exclusivo para cadeirante. Tem guarda-vidas aqui também, tá? E aqui o acesso, ó. Vamos acessar aqui. Vamos tomar banho, Gui, ou não? Esse, Gui. Olha só, deixa eu te mostrar. Uma lagoa, aprecie, se encante, tire fotos, não polua. Camping do Chico. Ó, até já vou fazer o mate aqui, ó. Propaganda. E agora, vamos conhecer então a famosa Lagoa Azul, a praia de água doce no litoral norte do Rio Grande do Sul. Gente, olha só o tamanho dessa praia aqui. Olha que bacana. Uma praia gigante. Até uns anos atrás, quando eu vim, não tinha tanta praia. Agora tem, acho, porque tá um pouco baixa a lagoa, né? Domingo de tarde, hoje eu tô gravando, então não tem muita gente, né? E olha só, o que é bom, tá, gente? Que nem eu falei, quem tem criança, você caminha dentro da lagoa, você vai caminhando assim, uns 50 metros, quase 100 metros, ela não afunda. Olha que legal o pessoal andando de banana boat lá. Vamos ver se eu consigo puxar lá. Vou chegar na beira lá. Olha, gente, a cor da água. Branquinha, branquinha, branquinha. Água bem quentinha. Quem gosta de água quentinha, quem é friolento ali, ó. Olha que top, gente. Uma praia, tipo uma ilha, ó. Vai até lá, assim, ó. Tudo água bem rasa. Olha o pessoal. O que o pessoal faz? O pessoal bota as cadeiras dentro da água. Olha que lindo isso aqui, cara. É maravilhoso. Olha só. Olha o pessoal ali, ó. Uma cadeira dentro da água. Muito bacana, gente, ó. E essa aqui é a famosa Lagoa Azul, Lagoa do Bacupari. Ela tem um apelido carinhoso de Lagoa Azul, porque a água dela é bem cristalina, azulzinha, gente. De novo, ó. Olha meus pés aqui. Olha que lindo. E aí, Gui, vai tomar banho ou não? Gui, vai tomar banho ou não? Eu deixo, sim. Vamos lá pegar a roupa de banho, vamos tomar banho também. Olha que lindo, gente, ó. Olha só, tô caminhando aqui. Você consegue ver os seus pés, é muito top aqui, gente. Lembrando que isso aqui é água doce, tá? E lá atrás, gente, não sei se você consegue ver, deixa eu tentar dar um zoom aqui. Lá atrás é as dunas, e atrás das dunas é o mar. Então essa lagoa ela se originou de um canal que existia muito antigamente, que vinha do mar. Então algumas algas, né, conseguiram se adaptar ao novo habitat e transformaram essas águas, então, nessa cor que você está vendo. Por isso que biologicamente eles chamam aqui, né, de Lagoa Azul, né, um dos maiores lagos aqui, então, no nosso litoral norte gaúcho. É um ponto turístico maravilhoso, tem tudo aqui, gente. É uma cidade grande já. Uma praia grande já de água doce. A menos de 500 metros do mar. Lá tá a duna, a gente vai acessar o mar por lá. É maravilhoso. Então, pra quem tem criança, ó. Criançada corre solta aí na água. Sem problema nenhum, claro. O ideal é sempre estar com acompanhamento de adultos, né? Aí tem passeio de pedalinho, passeio de banana boat. Tem passeio também de jipe. O jipe anda no meio das dunas e acessa lá
a um barco naufragado na beira da praia, aqui perto do mar também, tá bom, gente? Aqui toda a costa, a lagoa, ó. Vou mostrar pra vocês. Bacana, né? E se vocês tiverem interesse, tem muito lugar pra acampar. O ideal é com barraca, fica maravilhoso. Você que é da capital e quer fazer, né, esse passeio diferente com seu filho, acampar no camping, é maravilhoso aqui, gente. É muito bom mesmo, né? E então fica a dica aí. E vamos então curtir mais um pouco aqui da Lagoa Azul. Então, gente, a gente mostrou ali então a lagoa, né? Aqui nós estamos no camping de novo, que você pode acampar aqui embaixo das árvores, olha que legal. Gente, tem até tomada aqui nas árvores, você sabia? Tem luz também. Então, é um acampamento meio playboy. Não é aquele acampamento assim, mas é top demais, é muito bom. Eu vou fazer isso em breve, acampar em barraca aqui. E agora vamos conhecer mais um pouco aqui da praia então, vamos lá. Galera, chegamos num ponto bem nervoso aqui. Vamos passar, cruzar uma pontezinha, ó. Olha que legal. Você vai ser mais rápido. Alice quer que eu vou mais rápido. Aqui devagarinho, aproveitar a paisagem, Alice. Olha só, gente, a gente escolheu pra ficar na pousada do Silva, que olha só, tem um telefone dele aí, se você gostar você pode anotar. Por que que a gente escolheu, tá? Ela é passando a ponte, tem uma ponte que passa aqui, gente, ó, passando a ponte lá, tá? Ela não é no centro, ela é um pouco mais retirada, mais tranquila. Lá, final de semana, principalmente, o pessoal, então, bota som alto, as coisas assim, e a gente é mais da tranquilidade, então a gente escolheu essa pousada aqui. O que que eles têm aqui, tá, gente? Eles têm churrasqueira. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tem um lugar, tem as piazinhas, ó, pra você fazer um churrasquinho aqui com a família, ó. Ó, tem churrasqueira. Aqui do outro lado também tem. E, mocinho, tudo bom? Ó, aqui tem mais churrasqueira, ó. E agora eu vou te mostrar um pouquinho dos quartos aqui dos dormitórios, tá? Esse aqui é o seu Claudio, seu proprietário aqui. Tudo bom? Seu God, fala pro pessoal aí como é que funciona e os preços, né? Como é que... Aqui a gente tem quarto com duas camas de casal, quartos com uma cama de casal mais beliche, né? Se tem gente a mais quiser acompanhar, a gente coloca sempre um colchão adicional, né? Vamos lá ver? Vamos dar uma olhadinha ali, sim. Então, aqui a diária hoje a gente está cobrando por cada quatro pessoas R$150. 150, né? Por isso, quarto? Isso, por quarto, a diária, até, né? Até quatro pessoas daí. Quatro pessoas, tá? Entendi. Você chega aí, aqui é bem tranquilo, vamos dizer assim, um ambiente familiar, né? Sim. Bem tranquilinho. Então, a gente vai mostrar um quarto aqui com duas camas de casal, né? Você só traz forro de cama, né? Fogão. Bem espaçoso aqui, ó. Tem fogão, geladeira. Mesa, geladeira. Eu vi ali que, aqui tem aquecedor a gás, né? Uhum, sim. E o melhor, né, seu carro? Tem Wi-Fi, né? Tem Wi-Fi, isso aí é bom. Muitos vêm aí pra alugar e não... Até aluga peça aí, mas... Aqui é o banheiro, pra mostrar pro pessoal aqui. Ó, chuveirinha a gás. Já é um ótimo local, bom e barato. Aqui cabe quatro pessoas, então mais ou menos dá menos de R$40 para cada um, né? É isso aí, mais ou menos, né? Então, bem bom. Se vir, vamos dizer, seis pessoas ali, que seja a família, o casal, a gente tem colchão adicional. E, né? Tipo assim, se vier só o casal, tem um quarto só para casal, é mais barato, é o mesmo preço? Como é que funciona? Seria o mesmo preço. Mesmo preço, tem entendi. Isso, seria o mesmo preço. Então, a diária, a gente não muda, né? Temporada aí. Não, é isso aí. E deixa eu te fazer agora a última pergunta. Tem algum site, algum lugar que o pessoal pode reservar? Eu gravei o número lá na frente, mas tem alguma página, alguma coisa assim? Tem o Facebook aí, né? Facebook. Osada Silva também, Osada, né? Silva, tem o Instagram também. Eles entram em contato por ali e podem reservar. Isso, e pelo número do telefone ali também, né?
Bacana, bacana, seu Silva. Brigadão, então. Então tá. Obrigado a eu. Vamos lá. Olha só, gente, a gente parou aqui num lugar que é um passeio turístico aqui. É estacionamento da Velha. Aqui os quadrilocos, a gente vai falar com o seu Sérgio, vai nos levar num lugar muito bonito. Como é que é a história aí, seu Sérgio? Que é um paraíso? É um lugar paradisíaco, com muitas dunas altas para subir, descer, na costa de uma lagoa que está sendo atulhada pelas dunas. Lugar paradisíaco, muito bonito. E deixa o pessoal vai perguntar aqui. Como é que é o preço do passeio? Quanto tempo? R$120 cada quadriciclo, que comporta duas pessoas. Legal. Cerca de uma hora para frente. Depende da maneira de andar. Cerca de uma hora. E qualquer pessoa pode andar? Criança? Qualquer pessoa pode andar. Que bacana. Então vamos lá, vamos conhecer então esse paraíso que o senhor fala aí, né? Maravilha. Vamos lá então, gente. Ó, vamos lá, Gui. Vamos lá, viu? Ha! Qual que vocês vão escolher aí? Vai. Quem vai nesse, quem vai naquele ali? Ó, eu vou nesse aqui, então, ó.
bastante vento. Nós vamos tentar aventurar aqui, gente, ó, nosso quadriciclo. O seu pessoal aí, ó, que nos trouxe ali. Nós vamos tentar, diz o nosso guia lá, vamos tentar, nós vamos subir isso aqui. Quero só ver, vamos ver. Não sei se eu vou conseguir filmar. Vamos tentar aí. Será que tem peixe aí? Aqui tem. Aí tem peixe. A ilha. A ilha grande, fui já. É? A ilha com 6,5 kg, peguei várias já aí. A lagoa é muito funda, né? Uh-huh. É coisa de 10, 12 metros. Ah, que tem bacana! Assim, tem lagoa. Muito lindo assim. Pode passar a aventura. We'll be right back.
conhecer ele. Vá, adrenalina da última, hein? Olha, gente, olha só, a Lizzie abriu a melancia amarela e ela é vermelha por dentro. Oh. Oh. Muito boa a melancia. Olha, gente, opção de janta aqui na Lagoa do Bacupari, ó. É um restaurante Aloha, tá? A gente tá, eu e a Lizzie, as crianças já estamos ali e a gente vai então entrevistar a proprietária aqui, ela vai passar o que tem pra gente estar jantando, também almoçando aqui. É bem do lado da ponte, a ponte tá ali assim, ó, bem do ladinho da ponte, não tem erro. Deixa eu falar com ela aqui então. Ayane, boa noite, tudo bom? Boa noite, pessoal. Pessoal do canal do Corretor da Praia aqui. E a gente vai entrevistar a Anne, ela é a proprietária então aqui do Aloha. E ela vai dizer o que a gente tem então na parte de gastronomia aqui na Lagoa do Bacupari, né? Pode ir, fala aí. Primeiramente, boa noite, um prazerzão estar nesse canal, divulgando o nosso espaço, a Aloha do Bacupari. Nós somos a primeira e única pizzaria da Lagoa, pizzaria artesanal, a massa é feita toda aqui. Nós temos um pizzaiolo premiado no Rio de Janeiro. Olha que top. E faço um convite para que todos venham conhecer o espaço, que já está sendo bem divulgado, o pessoal está comentando bastante. Venham curtir esse espaço maravilhoso. Vem comigo. Não, pode continuar. Aqui o famoso seu Raul. Não, não tão famoso assim, né? Aqui nós temos tipo um deck, olha que legal. Ó, aqui tem até, olha só a natureza, olha só, temos patos e gansos aqui do lado do restaurante, gente, ó. A gente cruzou a ponte, a nossa porta tá do lado de cá, a gente viu os patinhos nadando ali. Aqui é o rio que liga as duas lagoas, gente, vocês viram durante o vídeo no drone. Então, esse é o Rio Canal e essa é a ponte. Então, olha que legal aqui, gente, ó. A gente tem um espaço bem maravilhoso aqui, bem bacana, né, Anne? Cercado de uma natureza ímpar e uma energia fantástica. Só que quem vem aqui, que conhece e que sente isso. Convido a todos vocês para conhecerem. Inclusive, eu vi ali, Anne, tem até açaí. Eu vi um açaí, coisa mais linda temos ali. Temos um açaí pura polpa. Ele não tem mistura nenhuma, então é um açaí bem diferenciado, vem de São Paulo, a gente não compra aqui, não menosprezando as marcas, né, mas enfim. Sim, sim. Não, aí uma vista panorâmica então aqui, gente, ó, e é isso aí, agora nós vamos então partir para nossa janta, Anne. Obrigado então. Obrigada, pela entrevista. Um abraço. Olha só, gente, nós vamos fazer mais um passeio bacana aqui na Lagoa do Bacupari. Nós vamos de caminhão militar visitar um navio naufragado na beira-mar aqui e também visitar outro ponto turístico, uma outra lagoa linda, maravilhosa. E eu quero que vocês venham comigo conhecer, mas antes eu vou passar mais detalhe desse lindo passeio para vocês, só um pouquinho. Ó, gente, ó, passando a ponte em direção aqui ao mar, você chega nessa avenida, tá? E na avenida aqui, você encontra três japas, quer dizer, esse é o Will Guiariz, você encontra a dona Dalva, proprietária aqui do estabelecimento, e ela é a comandante do passeio, então ela vai explicar um pouco para nós. Boa tarde, dona Dalva, tudo Boa bom? Boa tarde, tudo. Ela vai explicar como é que funciona o passeio aqui, dona Dalva. Bom, para começar esse passeio, né, ele é da empresa Carrossauro, lá de Tramandaí. Lá temos mais dois caminhões iguais, que também Legal. Fazem uma outra rota. E a nossa rota aqui é o quê? Saindo daqui, ele vai ao mar. Lá no mar, ele vai aos restos do navio, que tem ali o Mote Athos, né? Uhum. Uma história antiga aí que o pessoal pode procurar no Google, que vai encontrar.
Lá ele fica 15 minutos, o pessoal pode descer, pode dar um mergulho, pode ir nas dunas. Enfim, faz ali o que achar melhor. Legal. Aí ele volta pelas dunas e vai à terceira lagoa, onde ele para mais 15 minutos, que lá daí nós temos também é outro tipo de beleza, é natural, é as dunas, é a água doce, que é da nossa terceira Sim. lagoa. Que e retorna. Isso aí é um passeio de em torno de 2 horas. 2 horas. Deixa eu te perguntar, Dandavo, qual é o investimento para fazer esse passeio com a família? Olha, eu acho assim, ó, o investimento na parte, vamos dizer assim, de dinheiro, não acredito que seja tão caro, porque do jeito que a gente está vendo aí tanto prédio, tanta coisa, as pessoas vêm assim, ó, elas vão ter uma visibilidade de natureza, né, o nosso mar, a nossa água aqui. Nós aqui somos ainda um lugar assim, um balneário pequeno, pouco descoberto ainda. Né? Deixa eu perguntar para a senhora, a senhora estava falando do valor do ingresso do passeio. É R$40, é isso? Isso, R$40 por pessoa, né? Crianças até 6 anos não pagam, desde que conduzidas no colo. No colo, bacana. E também, se sobrar um lugar, não há problema em essa criança aí, né? Tranquilo. Sentada, desde que banco. Com o cuidado de um adulto. Certo. Né? Não, é isso aí, bacana. Então agora vamos conhecer o passeio. O senhor que é o motorista? Sim. Como é que é o nome do senhor? José. Seu José, José. Arli. É conhecido como José. José, o senhor que vai ser então o nosso guia turístico aí. José. Vamos lá então conhecer esse lindo passeio então? Vamos lá. Vamos lá, gente. Italiano aqui no Rio Grande do Sul fazendo turismo, o Christian e a Maria. Eles vão falar em espanhol, depois fala inglês também. Sim. Pode falar o que, que vocês estão achando aqui da Lagoa Azul, do Bacupari, dessa região e desse passeio maravilhoso, hein? Boa tarde, Christian, boa tarde, Maria, sejam bem-vindos ao Rio Grande do Sul. Anos que... Ah, sim, que legal.
Viajado em motorhome, né? Motorhome, sim. Ah, tá. Não, tranquilo. E vocês estão gostando aqui do passeio? Sim, é um passeio e, bueno, queremos chegar até Florianópolis. Ah, que legal, que legal. Que legal. Então, gente, esse foi o passeio da Lagoa Azul, lagoa aqui do Bacupari. Espero que vocês tenham gostado, né? E quero te agradecer se você viu o vídeo até agora, né? Até agora aqui, te agradeço de coração mesmo. E nós queremos te desejar bastante saúde, paz, prosperidade e que você desfrute de bons momentos com a sua família, como a gente tá fazendo aqui, né, Liz? Dá um tchau pra galera aí. Você é japa, dá tchau, Gui, pra galera. Gui, Gui tá no tablet, tchau. Dá tchau, Will. Então é isso aí, gente. Até mais. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Se precisar de alguma dica, comenta aqui que nós te respondemos, tá bom? Até mais. Tchau. E se inscreva no canal. Chega de la praia.